Oh, pegada, solta, pai, solta, turum. Tchau, obrigado. Quinto do dia, viu? As lontas, turum. Hoje é 13 de abril de 2021, sendo o campeonato V35. Tchau, obrigado. Cuide, galera. Esse vai pro meu parceiro Alexandre, Radamés, Léo, Julinho de Soledade, Diego. Cuida, cuida. Meu amigo Zé Roberto. Cuida, Zé Roberto. Isso é pra tu, viu? Junho de Areal também. Junho do lado de Santo Antônio. Acaba bom. Cuida, cuida, galera. E pra todos aí. Tchau, obrigado. Azul Tesourão. 13 de abril de 2021. Sendo o campeonato V35.